Baseado é o seguinte, a minha enxuga. Tá minha esposa aqui. Tá os dois moleques. Valentim, Lorenzo. E é o seguinte, nós vamos estar tá limpando aqui o cordinho antes nós fica. Bora limpar o cordinho? Bora! Bora me ensinar, pai. Vai até lá em cima, vai gravar com ele. Vamos lá, papai. Vem, vem, Tim. Vem, Tim. Vem. Aí, rapaziada. Essa eu não fiz aqui. Cuidado, ó. Vai aqui, vem cá. Aí, rapaziada, nós conseguimos limpar, ué. Já tá unhado aqui, nós temos que trazer um. Oi, Lolo, finaliza o vídeo, fala. Pra você que não é inscrito no canal. Não, não conhece, eu. Cadê? Apresenta o seu irmão, apresenta o seu irmão. Vai, vai. Ó, esse aqui. É o Lorenzo e esse aqui é o Valentim. Faz isso, assim, Valentim. Schmidt. Schmidt, vai. Tá com frio. Tá com frio, rapaziada. Então é assim. Pra você que acompanhou nosso vídeo até aí.